Eu quero agora, para encerrar, dizer brevíssimas palavras. Nós, em nome do Brasil, queremos agradecer a presença de todas as delegações nesta cúpula que marca os 20 anos de nossa comunidade, especialmente a extrema honraria que conferiram à presidência do Brasil de presidir a CPLP nestes próximos 2 anos. Como nós tivemos ótimos e produtivos encontros no dia de ontem, eu peço que levem de Brasília o compromisso de todos os brasileiros e de todas as autoridades, naturalmente, com a CPLP. Vamos, portanto, trabalhar agora pela implementação das decisões que tomamos. Não vamos ficar apenas na palavra, mas vamos para a ação, vamos para a execução. E, por falar em execução, é claro que uma das primeiras tarefas vai caber à senhora secretária executiva, mas com o nosso permanente acompanhamento e, certo e seguramente, com o acompanhamento de todos os integrantes da CPLP. Peço que levem um abraço caloroso de toda a comunidade brasileira para os seus países e que venhamos a manter contato permanente ao longo desses próximos 2 anos. É com estas palavras que eu declaro encerrada a 11ª Conferência de Chefes de Estado e de Governo da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa.